história vou ao encontro de Deus, mas nas mais belas alturas do seu amor e da sua misericórdia. A história é um corpo santo a nos tocar, com seu poder que pode curar e habitar na mente e no coração do ser humano. Transformar fase a fase no mesmo lugar. Depende da história para evoluir e se desenvolver, para se organizar e se reorganizar. Deus e o seu amor com os santos e a Virgem Maria acompanham toda a história do mundo sem cessar, querendo vê-los todos no céu.